Olá, amigas e amigos. Espero que esteja tudo bem com vocês e com vossas famílias, porque vamos indo bem, graças a Deus. Hoje vou fazer bolos leves com farinha integral. Eu tenho recebido muitos pedidos aqui no canal, subscritos e também em mensagens nos meus Facebooks. Então resolvi a fazer esses bolos. Ficaram uma delícia. Eu vou mostrar-vos como é que eu faço. Quando eu mostrei os ingredientes, eu disse que era 2 copos de leite, mas como a farinha é diferente, quis mais leite, levei mais leite. São 3 copos de leite morno, ok? Tenho que ver o vídeo tudo, porque sempre vem explicando alguma coisa enquanto está fazendo o vídeo. Porque é assim, se não vem o vídeo tudo, começa a fazer perguntas, mandem mensagens, e eu depois eu não chego às mensagens todas, e assim se virem o vídeo. Podem fazer tudo como deve ser, ok? Beijinhos para todos. Para fazer esta receita, tenho aqui 1,250 kg de farinha integral, equivalente a 8 copos. Cada copo são 250 ml. Copo e meio de açúcar, equivalente a 300 g. Uma colher de chá de sal. 3 ovos, 125 g de manteiga de vaca, equivalente a metade de 1 copo. Para o fermento, tenho aqui 1,5 colheres de sopa de farinha integral, bem acalculada. 1,5 colheres de sopa de fermento para pão. Metade de 1 colher de chá de açúcar e metade de 1 copo de água morna. Vou principiar por fazer o fermento. Vou juntar aqui a farinha, o fermento, 1,5 colheres de sopa, metade de 1 colher de chá de açúcar. E metade de 1 copo de água morna. A receita é igual aos bolos leves que eu tenho aqui no meu canal. A receita pequena. Só que em vez de pôr 2 copos de açúcar, eu vou pôr só 1 copo e meio. Pronto, agora ponho à parte o fermento. Vou juntar aqui à batedeira o açúcar, o sal e os 3 ovos. E vou bater durante 2 minutos. Depois de bater os 2 minutos, eu vou juntar os 2 copos de leite morno. E desta vez aqueci o leite separado da manteiga, mas pode-se aquecer tudo junto. E vou juntar metade de 1 copo de manteiga para o bom leite tem que ser boa e o leite também tem que ser um leite bom, porque o bom leite só dá sabor a manteiga boa e o leite. Agora aqui vou juntar o fermento. Já está bem leve.
misturar. Vou misturar um pouco durante uns 10 segundos. Pronto, e agora vou juntar a farinha. Vou dar primeiro o arame. E vou juntar o gás. E esqueci-me de dizer, como sabem, os bolos de leite são feitos com a farinha normal, branca. As medidas que eu dei do leite e da manteiga e de fermento foi a mesma da receita que eu tenho aqui dos bolos de leite normal. Agora é assim, como eu nunca fiz bolos de leite com essa farinha, eu não sei se vai ficar, a textura da massa se vai ficar igual. Se ficar mole, é só pôr mais um pouco de farinha. E se ficar dura, é mais um pouco de leite morno. Não interessa nada. E agora vou bater durante 2 minutos. Vamos lá ver a consistência da massa, se vai ficar boa. Estou fazendo esta receita de farinha integral, pediram-me muito para me fazer. Embora eu diga que é igual à receita que eu tenho pequena no canal, mas gostem primeiro que eu faça para ver como fica. E como podem ver, a massa está um pouco dura. Portanto, vou aquecer mais metade de um copo de leite e vou juntar. O bolo leve não pode ser massa dura, tem que ser mais mole, que é para ficar sempre fofo e sempre fresquinho ao fim de um dia ou dois. Eu vou juntar mais metade de um copo de leite morno para juntar aqui, porque a massa tem vento que está dura. Ó. Ok? Em vez de aquecer metade de um copo, eu aqueci um copo. Agora eu vou juntar e depois já digo a medida quando acabar de bater. Ainda está dura. Eu vou juntar o copo de leite.
Tenho de bater e já me. E então levei 3 copos de leite morno. Como sabem, a farinha é diferente. Da marca da minha farinha, eu usei Robin Hood. Foi 3 copos de leite. A consistência fica como deve ficar. Mais mole. Está muito boa. É assim, quando levantaram o gancho, a massa tem que cair. Porque se for muito dura, sabem que os bolos vão ficar muito duros. Ok? Agora vou passar para outra pana. Agora aqui numa pana, vou dar um pouco de spray para a massa não se agarrar muito, que é sempre o que eu faço. E vou passar. Está gravado. E vou passar a massa. Está cheirando muito bem. Eu estou curiosa para ver como é que esses bolos vão ficar. Porque eu faço muito bolos, leite, os meus netinhos gostam muito. Mas é sempre com a farinha de trigo normal. E se der certo, é muito mais saudável. E não se esqueçam que foi 3 copos de leite, não foi os 2. A farinha foi diferente, pedi mais leite. Ok? Agora eu vou tapar. E daqui a 30 minutos, 20 a 30 minutos, eu vou dar à mão. Os vinhos europeus são tão diversos quanto as pessoas que os fazem, servindo de tudo, de brancos refrescantes a tintos encorpados, com tanto para escolher, como pode decidir. Junte-se a nós para uma noite de vinho português e aperitivos. O restaurante Ibar Açoriano passou a oferecer provas de vinho todas as quartas-feiras, mediante reserva. Restaurante Ibar Açoriano pode saborear as ilhas a partir daqui. Propriedade e operada pela Braga Management. 30 minutos depois, está pronto para dar à mão. Sabem que aqui a bermuda é quente, levada depressa. Ok. Agora vou deixar levedar. Uma hora. Já se sabe se a casa de vocês, a temperatura, se estiver fria, vai levar mais tempo. Ok? Ok. Os nossos bolos estão prontos para atender. Está batendo. Pronto, agora vamos estender os bolos. A massa está mesmo boa, boa. A consistência. Eu vou estender. Também com farinha integral. O tamanho podem fazer como quiserem.
Já sabem como é que é decente, que eu tenho feito muitas vezes. Pronto, eu vou continuar. Depois tem dites. Eu mostro. Ok? Pronto. 5, 10, 15, 20. Dê 25 lentes. Agora vou deixar levedar durante 30 minutos. Se for aí em casa, se estiver frio, deixa mais ou menos uma hora. Ok, agora tapa-se e deixa-se levedar. Pois é, amor. Agora aqui tem duas frigideiras. Eu não ponho nada nas frigideiras. Muita gente pergunta-me se eu dou spray ou se eu ponho óleo. Não se põe nada. Eu estou a aquecer e quando elas estiverem quentes, eu venho pôr no mais baixinho que o seu fogão tenha. Ok? Para eles cozerem por fora, para eles cozerem por dentro, tem que ser muito baixinho. Porque se não for assim, coze por fora, fica com a cor e por dentro está cru. É preciso muita paciência para fazer bolos de leite. Ok, já está quente, agora eu vou baixar o lume. A gente principiamos a cozer os bolos, os primeiros que forem tendidos. Eu explico sempre, quando eu faço bolos leves, mas em caso que alguém apareça e que nunca vi. Por isso eu estou dizendo. Estou explicando. Aqui leva 4. A frigideira de ferro é sempre mais pesada. Os braços não dão para levar para ali. Pronto. Agora é só cozer devagarinho. Mais ou menos 5 minutos por cada lote. Uns 5 minutos. Mas tem que ser muito, muito baixinho. Ok? Depois eu mostro. Que cheirinho de bom. Parece o cheiro. Vocês lembram-se do pão da rola que havia no tempo? Que era tão sabroso. Assim parece ser.
Os primeiros estão prontos. Cinco a seis minutos de cada lote. Pronto, eu vou continuar e depois eu mostro depois de prontos, porque já sabem como é que é fácil, nem bem. Ok? Eles ficam lindos e leves. Pensava que ia ficar mais pesados, mas está muito, muito bons. Aqui estão os nossos bolos leves, que é uma maravilha. Esses mais escurinhos, aos que são feitos na frigideira de ferro. Porque quando ela aquece, aquece mesmo. Embora seja muito baixinho. Mas são os mais sabrosos, aos que eu gosto mais, aos tostadinhos. A minha filha também. Fica muito, muito sabroso. Agora espero que façam e que gostem. Muitos beijinhos para todos com muito carinho. Não se esqueçam de deixar um like, subscrever no canal, partilhar com amigas e amigos e ativar o sininho para não perderem nenhuma das minhas notificações. Ok? Muitos beijinhos e muito obrigada a todos. Eu vou abrir um para vocês verem como é que está por dentro. Eles estão lindos, levinhos. Estão cheirando muito bem. Como podem ver, ó. Por dentro não está nada seco. Está mesmo muito, muito bom. Uma delícia. Vocês que façam e depois deixem-me saber se gostaram. Mesmo bom. Estão mesmo úmidos por dentro. Não estão nada secos. Muito sabrosos. Ok? Quero agradecer a todos que me acompanham aqui no meu canal dia a dia. Quero agradecer os subscritores que já têm. E os que já estão a chegar. E os que estão sempre a chegar dia a dia. Ok? Uma muito obrigada. E um beijinho a todos. Ok? Bye bye. Estão muito, muito macios. European wines are as diverse as the people who make them, serving everything from refreshing whites to full-bodied reds. With so much to choose from, how can you decide? Join us for a night of Portuguese wine and appetizers. The Azorian Restaurant and Bar now offers wine tastings every Wednesday by reservation only. The Azorian Restaurant and Bar. You can taste the islands from here. Owned and operated by Braga Management.